Olá, boa noite, graça e paz para todos que estão aí do outro lado a acompanhar essa live. É uma alegria para mim poder hoje partilhar um pouquinho do que Deus tem feito nesses 7 anos que eu estou a celebrar, irmãs, 7 anos, Que né, bênção. agora em Portugal. Glória a Deus, já tenho a nacionalidade portuguesa. Oh, que Consegui legal! esse ano, tem 2 meses, estou a Que celebrar isso. bênção. É o Senhor mesmo, glória a Deus. E hoje é uma alegria eu poder estar cá na live Mulheres na Missão e poder, nunca tinha imaginado que eu, lá em 2013, 2014, conheci o canal do irmão Glauber Destro. E com uma chama que tinha no meu coração por missões. Fui para a escola de missões, Escola de Missões, Verbo da Vida, lá em 2010. Fui para essa escola de missões, a qual a minha igreja pertence. E a chama missionária foi aumentando, aumentando. E comecei a pesquisar. Como um bom missionário, precisamos pesquisar a cultura, conhecer o local antes de chegarmos. E conheci o canal do irmão Glauber Destro, e ali, com muitos sonhos mesmo, muito tempo de oração investido, ter uma disciplina de horário, de oração, de busca, de confissão da palavra. E essa chama foi aumentando, aumentando. E hoje poder estar cá a partilhar com as irmãs que assim o canal do irmão Glauber Destro, lá em Que 2014. legal. Ah, meu Deus, é algo mesmo que o Senhor faz essas conexões e eu nunca imaginei, nunca imaginei. Cliquei no YouTube, apareceu o irmão Glauber Destro lá falar de Portugal, de missões. Eu acho que na altura ele estava na Itália, se eu não me engano, e comecei a acompanhá-lo, acompanhá-lo. E depois vi, né, sua família crescendo e glória a Deus e acompanhando ali, vendo como o Senhor estava tocando em corações de pessoas com chamado para a Europa. Porque desde então, lá atrás, eu não tinha noção ainda de como as pessoas viam, né, missões na Europa de uma forma muito assim, ah, não precisa. A Europa não precisa do Evangelho. E quando eu conheci o canal com essa chama que Deus colocou no meu coração, eu falei: não, Deus está levantando jovens, sabe? Despertando pessoas que amam missões e amam missões na Europa. A Europa precisa sim, lá é o berço do cristianismo e Deus quer resgatar, restaurar o Evangelho na Europa. Então, essa chama começou lá atrás, mesmo dentro do meu quarto, em oração. E depois ela foi crescendo, fui para a escola de missões, Verbo da Vida, e o Senhor foi me dando estratégias para poder estar aqui hoje a falar com vocês, com muita alegria mesmo.